Começa agora o Giro Nordeste. Sejam bem-vindos e bem-vindas. Estamos ao vivo pela TVE da Bahia e você também pode acompanhar o Giro Nordeste nas emissoras parceiras, nos estados da região e nas nossas redes sociais, YouTube, Facebook e Twitter. E a nossa hashtag é Giro Nordeste. A partir desta edição, o programa passa a ser exibido na região sudeste por emissoras parceiras, no Espírito Santo pela TV Educativa e em São Paulo pela TVT. O convidado do programa de hoje é o ex-presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva. Pernambucano, Lula governou o Brasil por 2 mandatos, de 2003 até o final de 2010. Eu sou o Juraci Santana, da TVE Bahia, e vão participar do Giro Nordeste em seus respectivos estados. Laísa Félix, da TV da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Geandra Portela, da TV Antares, no Piauí. Leonardo Marinho, da TV Ceará. Marcos Vital, da TV da Universidade Federal da Paraíba, Estela Maris Saldanha, da TV da Universidade Federal de Pernambuco, Sérgio Torres, da TVE Alagoas e Gilberto Lima, da Rádio Timbira, no Maranhão. Inicialmente, eu quero agradecer a todos pela participação. Ex-presidente, o Brasil é o segundo país em número de infectados e mortos pelo coronavírus. Infelizmente, já ultrapassamos a marca de 54 mil mortos, o que faz com que o Brasil tenha mais de 10% de todas as mortes causadas pelo coronavírus no mundo. O Congresso Nacional aprovou um auxílio emergencial de R$ 600 para os trabalhadores brasileiros durante 3 meses.
Qual a sua opinião sobre a necessidade de ampliar ou não esse tipo de apoio financeiro para mais de 60 milhões de brasileiros que dependem desse recurso para sobreviver? Juraci, primeiro é um prazer estar falando com você, estar falando com o Nordeste. Dizer para você que se nós quisermos acreditar que o isolamento é o melhor remédio para enfrentar o coronavírus, nós precisamos prolongar os R$600 até pelo menos o final do ano. Eu tenho certeza que não tem outro jeito de você pedir para as pessoas ficarem em casa se você não garantir as pessoas receberem um dinheiro. Veja, o Brasil tem por volta de 40 milhões de aposentados, entre todas as áreas, militar, civil, público, municipal e estadual. O Brasil tem um setor muito grande de classe média, o setor tem profissionais liberais, toda essa gente pode ficar em casa. Agora, quem trabalha de verdade não pode ficar em casa. Essas pessoas têm que trabalhar, essas pessoas são motoristas, essas pessoas trabalham no correio, essas pessoas trabalham no metrô, essas pessoas trabalham cavando buraco na rua. Essas pessoas, se nós quisermos que elas fiquem em casa, nós temos que pagar para elas. E se nós quisermos que essas pessoas trabalhem, é preciso saber se há uma fiscalização na higienização do local de trabalho dessas pessoas, nos ônibus que elas pegam, no metrô que elas andam. Sabe? É preciso cuidar do ser humano. Eu tenho certeza, Juraci, que em se tratando de pandemia, a gente tem que ter menos preocupação com o dinheiro e mais preocupação com o ser humano, mais preocupação com a vida. Neste momento, era isso que o governo deveria estar fazendo. Por isso, eu quero parabenizar os governadores do Nordeste que criaram o consórcio, porque o consórcio é apenas uma demonstração daquilo que o responsável do presidente poderia fazer. Ele deveria ter reunido os governadores, ter reunido os prefeitos, ter reunido o secretário de saúde e tomado uma atitude como se fosse o maestro de uma orquestra para fazer as coisas funcionar de forma criteriosa e de forma harmônica. E, ao mesmo tempo, colocar dinheiro, senão não tem como segurar o povo no isolamento. Obrigado, ex-presidente Lula. E vamos agora para São Luís, para a participação de Gilberto Lima, da Rádio Timbira, no Maranhão. Presidente, boa noite, Juraci, boa noite aos amigos e amigas de bancada. Presidente, até que ponto as relações diplomáticas do Brasil influenciaram o agravamento da pandemia no país? E de que modo o governo federal poderia ter usado o Itamaraty em favor da população? Gilberto Lima, o nosso ministro das Relações Exteriores, que não é ministro, é quase que uma estátua à insanidade mental. Porque o Itamaraty sempre foi reconhecido no mundo como uma das instituições de praticar diplomacia da mais alta competência. Eu tive um ministro, Celso Amorim, 8 anos comigo, ele também teve com o Itamar Franco. O Celso Amorim passou a ser um dos representantes do Itamaraty mais respeitado no mundo. O Brasil não tem contencioso internacional. O Brasil pode ser amigo dos Estados Unidos, amigo da China, amigo do Uruguai, amigo do Paraguai, amigo da Rússia, amigo da Alemanha. O Brasil não tem contencioso. Foi por conta de não ter contencioso que nós fizemos uma política externa exitosa quando nós tivemos na presidência da República e a Dilma também. Olha, o que esse ministro fez foi procurar encrenca com todos os parceiros do Brasil. Começou a procurar encrenca com a Argentina, que é o nosso maior parceiro comercial na América do Sul. Começou a procurar encrenca com a China, que é o nosso maior parceiro mundial. Começou a ofender a China dizendo que o vírus era chinês, era uma coisa produzida em laboratório da China. Começou a ofender a Rússia e começou a lamber bota do Trump. O Trump, que é tão grosso, tão antidiplomático, tão antidemocrático quanto o Bolsonaro. Então, eu acho que hoje o Itamaraty, com esse ministro, está prestando um desserviço à República Federativa do Brasil. O Brasil que chegou a ser protagonista internacional, o Brasil que quase consegue participar do Conselho de Segurança da ONU, e o Brasil que participava do G8 e participava do G20, todos os anos que eu presidi a República Brasileira. Portanto, era preciso urgentemente que esse ministro da Relações Exteriores pedisse para ir no banheiro e não voltasse mais, porque ele presta um desserviço ao Brasil. Muito obrigado. E o Giro Nordeste segue para Natal. É a vez de Laísa Félix,
da TV da Universidade Federal do Rio Grande do Norte fazer a pergunta ao ex-presidente Lula. Boa noite, Juraci. Boa noite aos colegas. Boa noite, ex-presidente Lula. Eu gostaria de voltar nesse tema do Consórcio Nordeste, que o senhor já pontuou. Desde o início do governo Bolsonaro, em 2019, existe um discurso de distanciamento entre o Planalto e os estados, né? Tanto que isso é uma das maiores motivações para a criação do Consórcio Nordeste. Eu queria saber como o senhor percebe e avalia esse distanciamento em relação aos estados e em que medida, na sua opinião, o Consórcio Nordeste ele é uma iniciativa válida do ponto de vista da federação e da unidade nacional, já que é um bloco entre estados. Boa noite, Laísa. Boa noite, povo potiguar. Olha, veja, é humanamente impossível alguém na presidência da República achar que é capaz de governar o Brasil sem levar em conta a existência dos governadores, sem levar em conta a existência dos prefeitos, sem levar em conta a presença, sabe, da instituição antifederativa, que é quem dá suporte à execução das políticas públicas que são decididas nesse país. É humanamente impossível alguém imaginar que pode cuidar do coronavírus sem levar em conta que é preciso ter dinheiro no município, porque é lá que está o UBS, é lá que está a UPA, é lá que mora o povo. O povo não mora no Brasil, o povo mora na cidade de Catolé do Rocha, o povo mora na cidade de São Bernardo, o povo mora em Natal. É esse povo que está precisando de ajuda do governo federal, que é o ente mais poderoso, e somente ele pode passar o dinheiro que os estados precisam. Os estados que estão arrecadando menos, os estados que são obrigados a buscar as pessoas e depois a enterrar as pessoas se elas não se curarem. Então, o governo prometeu 60 bilhões, ou seja, ele demora para sair, o governo federal promete respirador e demora para chegar, o governo promete ajudar com o hospital de campanha, demora para fazer. Ou seja, na verdade, é um desprezo pelo Nordeste, e no Bolsonaro fica muito claro, Laísa, porque o povo do Nordeste não votou nele. É quase que uma vingança. É uma vingança dos governadores que têm cabeça própria, pensamento próprio. E os governadores têm que ter autonomia mesmo. Eu fui presidente da República, né, e governei esse país tendo um governador de oposição no seu estado, tendo um governador de oposição na Bahia, tendo um governador de oposição em São Paulo, tendo um governador de oposição em Minas Gerais, e eu nunca destratei um governador, nunca destratei um prefeito. Sabe por quê? Porque a gente não governa para as autoridades, a gente governa para o povo. E quando a gente governa para o povo, a gente tem que ter respeito. E tem que trabalhar em harmonia, tem que trabalhar com a Fátima, tem que trabalhar com o companheiro Rui, tem que trabalhar com o companheiro Flávio Dino, tem que trabalhar com o companheiro Camilo, com o companheiro Wellington, ou seja, com o governador do Espírito Santo de São Paulo. O presidente da República não escolhe governador, quem escolhe o governador é o povo. E o povo votou no dia em outubro, o povo votou nos governadores, igualzinho votou nele. Então, se ele quer ser respeitado, se ele acha que ele tem que ser respeitado porque foi eleito, ele tem que ter a decência de respeitar os governadores brasileiros, sem perguntar a que partidos eles pertencem, sem perguntar que religião eles professam. Tem é que tratá-los como brasileiros, representantes do povo brasileiro, e fazer com que os recursos cheguem lá. Não adianta dizer que não tem dinheiro. Quando a gente está numa guerra, dinheiro a gente arruma. O Roosevelt, na Segunda Guerra Mundial, não tinha entrado na guerra. Quando ele entrou na guerra, ele arrumou dinheiro. O Brasil, na Guerra do Paraguai, gastou o equivalente a 11 orçamentos da União. Por que você não pode gastar meio orçamento com uma pandemia que está envolvendo milhões de pessoas? E, sobretudo, a gente está vendo agora, é o povo pobre que vai pagar a conta do coronavírus. Obrigado mais uma vez, ex-presidente Lula. Eu quero reforçar que telespectadores, internautas e ouvintes podem fazer perguntas e comentários sobre o Giro Nordeste nas nossas redes sociais, YouTube, Facebook e Twitter. E vamos seguir para a Teresina com Geandra Portela, da TV Antares, no Piauí.
Boa noite, Juraci. Boa noite a todos que nos acompanham. Boa noite aos demais colegas jornalistas. É um prazer novamente estar dividindo essa tela virtual aqui do programa Giro Nordeste. Boa noite ao convidado do programa de hoje, o ex-presidente do Brasil, Luiz Inácio Lula da Silva. Eu acredito que o senhor deve estar acompanhando as ações, os planos de enfrentamento à pandemia da Covid-19 nos estados do Nordeste. Eu queria que o senhor avaliasse as ações que estão sendo implementadas aqui no nosso estado do Piauí, estado que se mantém com o menor número de casos da Covid-19 da região Nordeste. Boa noite, Geandra Portela. Boa noite, Wellington. Geandra, é importante reconhecer não apenas a valorização do governador Wellington com o comportamento dele para cuidar, mas de todo o Nordeste brasileiro. Os governadores do Nordeste se colocaram como verdadeiros heróis desse país, tentando mostrar para o presidente como é que deveria se comportar o presidente. Geandra, quando você tem uma crise dessa envergadura, o que que você faz? Reúne o ministro da Saúde, reúne todos os 27 governadores e estabelece uma estratégia de funcionamento do governo para cuidar disso. Monta um grupo científico para orientar o comportamento do governo e a gente passa a passar informações únicas de interesse da sociedade brasileira. O papel de um presidente da República era toda semana ou todo dia, sabe, fazer um discurso à nação pedindo para o povo como é que se cuida, pedindo para o povo fazer as coisas corretamente, parabenizando os funcionários públicos que trabalham com a saúde. Sabe, esse era o papel do presidente. Ele era gostar do Hélio, era gostar do Flávio Dino, era gostar, sabe, da Fátima, era gostar, sabe, dos governadores que estão fazendo as coisas corretas. Ele deveria seguir o exemplo dos governadores. E ninguém pode dizer que o Wellington ofende ninguém, porque o Wellington não é de ofender ninguém. O Wellington é de conversar, o Wellington é de dialogar. E, portanto, o presidente da República comete uma barbárie contra a sociedade. Eu penso que, se ele continuar cometendo essas loucuras, ele vai ser criminalizado pelo genocídio de milhões de pessoas que estão, sabe, sendo vitimadas. A pesquisa que saiu a semana passada na Grande São Paulo, 91% das pessoas que foram testadas e foram contaminadas ganham menos de 6 salários mínimos. E 66% ganham menos de 3 salários mínimos. Ou seja, significa que o povo pobre não tem como cuidar. E o Nordeste é uma das partes ainda mais pobres do Brasil e, portanto, o governo não tem que olhar em quem o eleitor votou. O governo tem que olhar que esse povo, mulheres e homens, são cidadãos brasileiros, são cidadãos que trabalham por esse país, são cidadãos que dão uma vida por esse país e que o governo tem que colocar o dinheiro que os estados precisam. É só isso. E eu quero dar os parabéns pelo poeta, porque eu vi vários depoimentos do Wellington, eu vi depoimentos dos outros governadores do Nordeste, ou seja, são gente que estão preocupadas, inclusive, a convencer o presidente da República a tratá-los com respeito, não ficar xingando eles, não ficar provocando eles, não ficar tentando responsabilizar eles quando estão fazendo as coisas certas. Olha, nenhum prefeito pede para o cidadão não ir trabalhar na loja, nenhum prefeito fecha o comércio, nenhum governador pede para fechar algum lugar, por beleza. Todo mundo quer que o povo esteja trabalhando, todo mundo quer que a economia esteja funcionando, todo mundo quer que todo mundo receba um salário, ninguém quer viver a vida do governo. Mas em função da pandemia, eu acho que o nosso Wellington, o governador do Nordeste, tem dado exemplo de como é bom ser grande, como é bom ser bom, como é bom tratar o ser humano de forma humana, porque é o que está faltando nesse Brasil. Um pouco de humanismo, um pouco de fraternidade, um pouco de compreensão e um pouco de competência de sua excelência, o presidente da República, que nunca pensou em ser presidente da República e não se preparou. Não se preparou para governar, não se preparou para tratar de forma civilizada 210 milhões de pessoas que formam população brasileira. Muito obrigado. O ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva é o convidado do Giro Nordeste de hoje. E vamos seguir para Fortaleza, momento da participação de Leonardo Marinho, da TV Ceará. Boa noite a todos ligados aí no Giro Nordeste. Boa noite, ex-presidente Lula. Presidente, queria falar com o senhor sobre esse marco regulatório de saneamento que foi aprovado ontem pelo Senado. Toda a bancada petista foi contra. E o senhor tuitou que, com essa medida,
As instituições privadas não vão fazer os investimentos nas regiões que mais precisam, as regiões mais pobres do país. Mas o que a gente tem visto aí nos últimos 20 anos é que, apesar dos investimentos públicos que foram feitos, essa execução dessas obras não chegaram nas regiões mais pobres, principalmente no norte do país, no Nordeste também não. Metade dos domicílios no Brasil não tem acesso ainda ao esgoto encanado. Eu queria saber do senhor qual é o modelo que o senhor acredita que é o mais próprio para que o esgotamento sanitário no Brasil avance. Especialistas dizem que um dos problemas que acontecem hoje no Brasil é de que houve a municipalização dessa operacionalização dos recursos, da gestão e da execução das obras, dizendo que o governo federal era responsável pelo repasse das verbas, e os municípios tinham que cuidar e gerir desse dinheiro e executar as obras bem, o que não aconteceu. E aí o marco regulatório vem a reboque disso, utilizando esse argumento para passar para as instituições privadas a execução e a gestão e a exploração também dessas obras. Eu queria saber do senhor qual modelo o senhor acha mais viável para o Brasil avançar nessa questão. Leonardo, boa noite. Eu quero te agradecer pela pergunta. Porque nos últimos 20 anos no Brasil, qualquer governante, a primeira coisa que ele fala é que vai fazer uma PPP. Tudo que precisa ser investimento, ele fala, vamos fazer uma PPP. O povo está sem comida, vamos fazer uma PPP. O povo está sem água, vamos fazer uma PPP. O povo está sem luz, vamos fazer uma PPP. O povo sabe, tudo é uma PPP. E agora já dá para a gente analisar quantas PPPs deram certo nesse país. Já dá para analisar. É o seguinte, Leonardo, sabe? Quem não tem competência para governar não deveria se candidatar. Se você se candidata para poder vender os próprios públicos, vender as empresas públicas, sabe, não precisa ser candidato. Vai montar uma agência de venda, um fundo de investimento, um fundo de vender. Veja, porque eu vou lhe contar uma coisa, Leonardo. Você está lembrado que há 20 anos atrás se dizia que era preciso privatizar todo o sistema elétrico para ele poder voltar a funcionar. Você cansou de ouvir, muito jovem ainda, certamente, porque estou vendo aqui sua cara, você é jovem. Ou seja, acontece que quem levou energia para 15 milhões de pessoas pobres nesse país foi o Luz para Todos, que foi um programa que custou mais de 20 bilhões de reais e foi do Estado. Porque não tem nenhum empresário socialista no Ceará, não tem nenhum empresário socialista na Bahia, em São Paulo, em Minas Gerais, em Pernambuco, que resolva levar energia de graça para o povo, que resolva ter prejuízo. Então, quem levou luz elétrica para o povo pobre, que estava sem luz embaixo de torre de transmissão, foi o nosso governo. Eu tenho orgulho de levar energia para a pessoa que vivia 100 anos na base do candeeiro e da luz de vela, e da vela. Pois bem, essa gente, eu tive o prazer de acender a luz, estava um bico de luz na casa de muita gente. A água, pense bem, Leonardo, a água é vida. A água é saúde. A água é vida. Nenhum ser, nenhum animal do planeta vive sem água. A água tratada é da responsabilidade do Estado brasileiro. Porque é o Estado que tem que garantir a vida e a saúde do povo, tratando o saneamento básico, tratando o esgoto, fazendo a coleta correta e tratando antes de jogar no mar. Olha, qual é o empresário que vai fazer isso sem rentabilidade? O preço que vai garantir rentabilidade para ele vai permitir que ele vá na favela em Fortaleza levar água encanada, levar saneamento básico? A transposição que vai ser inaugurada amanhã no Ceará, o Eixo Norte, que Dom Pedro tentou fazer desde 1846. E fomos nós que fizemos. Quando eu entreguei o governo, a Dilma tinha 86% pronto. Eu sei que o Bolsonaro vai inaugurar amanhã. Eu espero que não seja privatizado. Eu espero que o Estado garanta que essa água que está chegando lá, com um sacrifício muito grande de muita gente, seja permitida chegar na casa do povo pobre, no tanque, na pia, no banheiro, para as pessoas serem tratadas dignamente e responsáveis. Por isso que eu sou contra privatizar água e privatizar saneamento básico. Porque a saúde do povo depende disso.
Sabe, você colher a sujeira, os dejetos, e você tratá-los e jogar na água é uma obrigação do Estado, e é caro. Você tratar a água e levar na casa das pessoas, sabe, custa caro e tem que ser barato para o povo. E eu te falo isso porque com 7 anos de idade eu ia no açude pegar um pote d'água, colocar um caçoar no momento e levar para casa e tomar água com caramujo dentro. Por isso aqui no Nordeste a gente era bem, pelo menos no tempo que eu era criança, bem pequenininho, magrinho, com a barriga bem grande, que estava cheio de esquistossomose. Então esse é o papel do Estado. Sabe, então quem cuida da saúde, se não fosse o SUS, como é que estaria o coronavírus hoje, Leonardo? O PT é responsável por 63% dos leitos, sabe, do SUS. E eles tiraram 40 bilhões, foi os tucanos que tiraram 40 bilhões, sabe, do SUS com o fim da CPMF. E foram os tucanos que tiraram. Então, meu caro, como é que você pode aceitar a privatização de uma coisa que trata diretamente da saúde do povo? Se o povo não tiver água boa para beber, se o povo não tiver um tratamento bom de esgoto, as crianças ficarem brincando e esgoto a céu aberto, vai ser uma desgraça. O problema, se tem prefeito que não fez, é preciso que esse prefeito seja extirpado da vida política. Então, é preciso também passar dinheiro para que os prefeitos possam fazer algumas obras. Eu tenho orgulho de ter criado o PAC, Leonardo, e ter feito em Fortaleza, ter feito no Rio de Janeiro, ter feito em Salvador, obras em que as pessoas da periferia eram contratadas. Porque as pessoas precisam acreditar que é possível fazer isso. Agora, tem que ser definido como prioridade do Estado. É da responsabilidade do Estado garantir que o povo tenha boa condição de vida. Isso é o preceito, sabe, principal da nossa Constituição. E as pessoas não fazem. Esse Bolsonaro já está 2 anos no governo, ele não fala em desenvolvimento, não fala em salário, não fala em distribuição de renda. Olha, como é que a gente pode ter esperança num país desse, em que o presidente é o rei da fake news? Ele acorda de manhã mentindo, levanta mentindo, vai dormir mentindo, contando piada, ele e o filho deles, contra a miséria do povo. Então, Leonardo, eu sinceramente, eu gostaria de estar rindo, sabe, com você, mas não posso. Não posso rir porque o momento da coronavírus não permite isso, e não posso porque o nosso governo não permite. O nosso governo não destila humanismo, ele não destila afeto, ele destila ódio, mentiras para a sociedade brasileira. E, sinceramente, eu não sei até quando o povo vai suportar isso. Obrigado, ex-presidente Lula. Agora é a vez de seguirmos para João Pessoa, onde está Marcos Vital, da TV da Universidade Federal da Paraíba. Boa noite, telespectadores do programa Giro Nordeste. Boa noite, ex-presidente Lula. Boa noite, Juraci e demais colegas entrevistadores. Luiz Inácio Lula da Silva. Ontem, o ministro do Tribunal de Contas da União, Vital do Rego, apresentou um relatório que aponta que há, por parte do governo federal, a falta de uma definição de diretrizes estratégicas que possam estabelecer objetivos claros a serem perseguidos pelos entes e atores envolvidos no enfrentamento à Covid-19. Como o senhor, como ex-presidente da República, articularia uma política que fosse nacional e pudesse, então, fazer com que houvesse um diálogo e uma linguagem única, digamos assim, em torno do combate à Covid-19, envolvendo prefeituras, estados e o governo federal? Marco Vital, primeiro eu queria só te dizer uma coisa, além de cumprimentar o povo da Paraíba, dizer para você que a Paraíba me proporcionou 3 momentos belíssimos na minha vida. Um foi quando eu fui a Monteiro e a Campina Grande levar água. O outro foi quando, na estrada para Campina Grande, eu consegui comprar um cacho de pitanga, de pitomba. Eu consegui, fazia 30 anos que eu não comia, e consegui comprar um saquinho com tanajura, que fazia 30 anos que eu não comia. Então, eu comi, então eu fiquei muito feliz e estou feliz. Essa é uma alegria que eu tenho. A segunda coisa é o seguinte, o Marcos, pergunte para os governadores da Paraíba, mesmo aqueles que eram contra o meu governo, se alguma vez eu tratei de conversar com eles.
Se alguma vez eu tratei de enviar algum dinheiro para o Estado, porque ele não votava em mim, nunca. Eu desafio qualquer governador do PSL, do PSP, do PSDB, de qualquer partido político, eu tratei alguém mal. Eu nunca perguntei a que partido pertencia a pessoa. Eu queria saber se o povo estava necessitando. E o papel do presidente é exatamente esse. O papel do presidente era ter chamado o primeiro ministro da Saúde, ter chamado uma reunião com todos os 27 governadores de Estado para saber qual era a realidade de cada Estado. Ter montado uma comissão científica, sabe, com todos os especialistas que pudesse ajudar a orientar o governo no dia a dia. Essa comissão deveria ficar, sabe, por conta da pandemia dentro do Palácio, em algum lugar. E toda reunião com os governadores, desses companheiros especialistas, deveriam participar. O ministro da Saúde deveria reunir todos os secretários da Saúde Municipal e fazer várias reuniões, viajar pelos estados e se reunir com os secretários da Saúde da Paraíba e perguntar o que, que tem em cada cidade, qual é o problema que tem, porque é na cidade que está o UBS, é na cidade que está o pronto-socorro, é na cidade que está a UPA. Então agora você tem um ministro da Saúde que é um general que nunca entrou dentro de uma UPA. Não sei se ele alguma vez na vida aplicou uma injeção. Agora, você não pode militarizar uma pandemia. Você tem que fazer com que quem cuide disso seja pessoas especializadas. Sabe, então, o Brasil está cheio de gente bonita, cheio de gente. Cada secretário da Saúde entende um pouco disso. Sabe, então, o governo deveria ser uma espécie de maestro. Sabe, fazer a orquestra funcionar. Sabe, eu tenho dito o seguinte, olha, se vem com a desculpa de que não tem dinheiro, o governo pode mandar a cara da moeda produzir dinheiro, aumentar a base monetária desse país, que não vai ter inflação. A dívida pública americana era 107%, está indo para 139%. Porque quando tem vida em jogo, a gente não mede o sacrifício de gastar. A gente gasta, depois a gente resolve. Eu quero saber, o Max, se você tiver um filho, ele estiver doente, sabe, se você vai medir se vai gastar R$1.000 ou R$2.000, você vai gastar quanto for necessário, vai se endividar quanto for necessário para salvar a vida do seu filho. Depois você vai resolver como pagar. Então, o Estado tem que funcionar assim. A vida não tem preço e a gente não tem a segunda vida, é só essa. Então, nós temos que cuidar dessa gente. E para isso é preciso dinheiro para os prefeitos, é preciso dinheiro para o governador de Estado. Pergunta para os prefeitos se quando houve a quebra dos Estados Unidos, do Lehman Brothers, a crise de 2008, pergunta para os prefeitos se faltou dinheiro para eles. Eu dei para eles, sabe, aquilo que tinha sido a maior parte de dinheiro que eu já tinha dado. Eles não perderam nada. Porque um presidente não governa sozinho o país, um presidente tem que ouvir a sociedade, tem que ouvir o Congresso Nacional, tem que ouvir os governadores, tem que ouvir o prefeito. É isso que tem que fazer, Marcos. Eu não preciso de governador gostar de mim, ou eu gostar dele, eu não quero marcar casamento com o governador. Eu quero tratar de políticas públicas, eu quero tratar de benefício para o povo, eu quero tratar de fazer com que o meu povo possa viver dignamente. Era isso que o Bolsonaro tinha que fazer. Agora ele fica fazendo discurso para os milicianos dele. Manda miliciano ir lá para fazer pergunta para ele, acho que até pagando. Mas não é possível, o Brasil não pode comportar isso. O Marcos, quando eu deixei a presidência, a ONU fez uma pesquisa, o povo brasileiro era o povo mais feliz do mundo e era o povo que tinha mais esperança no futuro do mundo. Olha o que, que se transformou o Brasil. Olha o que se transformou o Brasil. E graças a Deus vocês criaram um programa como esse Giro Brasil, Giro Nordeste, para que a gente não fique dependendo das mentiras do Jornal Nacional. Sabe? Então, eu só tenho que parabenizar vocês e dizer, sabe, fazer política é uma arte. E o presidente da República, na verdade, ele está transformando o governo num quartel. Hoje convidou mais um general, um almirante, que eu não posso falar mal porque eu não sei se ele tem experiência. Mas é preciso saber se ele tem experiência na área da educação para poder ser ministro da saúde nesse país. Porque você não vai cuidar de rico, você vai cuidar de pobre, você vai cuidar de criança que às vezes vai na escola porque precisa de um prato de comida. Quero saber se ele tem sensibilidade para isso ou vai tratar os pobres como a Marinha tratou, sabe?
da revolta da chibata. Eu quero saber se é assim que vai governar esse país. Então, não é militarizando o Estado brasileiro que você vai criar solução para o Brasil. Você vai criar solução democratizando, respeitando as instituições, respeitando os entes federados, governadores, prefeitos, respeitando vereadores, respeitando todo o povo brasileiro. É assim que você vai governar. Se ele não sabe como fazer, poxa vida, leia um pouco daquilo que eu fiz no governo. Veja como é que um presidente da República, depois de 8 anos, depois de apanhar quase que da imprensa inteira, sai do governo com 87% de bom e ótimo. Veja como é que isso pode acontecer. É sendo humano. É olhando as pessoas com carinho. É governando para todos e não só para os milicianos. É por isso que eu acho que não era difícil resolver essa crise se a gente não tivesse deixado de forma irresponsável ela chegar aonde chegou. Agora até o Trump está fazendo crítica para ele. Até o Trump está fazendo crítica. Sabe? Porque até o Trump percebeu que ele é um irresponsável. Obrigado mais uma vez, ex-presidente Lula. A nossa hashtag para quem quiser fazer perguntas e comentários é Giro Nordeste. Vamos agora a Recife, onde está a Estela Maris Saldanha, da TV da Universidade Federal de Pernambuco. Boa noite, Juraci. Boa noite aos colegas de bancada. Boa noite ao ex-presidente Lula. Presidente, a pandemia da Covid-19 é só um dos problemas que tem elevado a temperatura política do país. Além da pandemia, a gente tem aí o esgarçamento das relações entre os três poderes da República. A gente tem uma tentativa de erosão das instituições democráticas. E a gente tem a proliferação de grupos neofascistas. Duas propostas estão colocadas à mesa. São a crise brasileira, na qual a pandemia está inserida, e de oposição ao governo Bolsonaro. Uma é a criação de uma frente ampla, outra é a criação de um esquerda. Onde o senhor se coloca e por quê? Boa noite, Estela Maris. Boa noite ao meu querido povo de Pernambuco. Boa noite ao povo que estão assistindo o Giro Nordeste. Eu me coloco em qualquer luta que seja para conquistar a democracia nesse país. Eu só não aceito hipocrisia. Hoje eu vi, sabe, que algumas pessoas que declararam assinar esse documento não querem a saída do Globo. O Globo, que de forma efusiva, sabe, divulgou o manifesto, no dia seguinte fez um editorial dizendo: olha, Bolsonaro, fica, você só tem que mudar de comportamento. Não xinga a gente, Bolsonaro. Se você não xinga a gente deixa você ficar porque a gente gosta do Guedes. A política de desmonte do Estado do Guedes está boa. A política de venda de empresa pública está boa. Não pagamento de salário para os reitores, para os professores, está bom. Tentar diminuir investimento na educação está bom, o Guedes. Sabe, eles querem isso. E eu não quero uma democracia abstrata. Democracia, Estela, não significa você colocar na Constituição todos têm o direito de comer. Não significa dizer que todos nascem iguais perante a lei. É preciso que a gente garanta esses direitos. Eu provei que é possível o pobre ser a solução desse país. Eu provei que quando a gente coloca o pobre no orçamento da União, a gente faz a economia crescer. Enquanto o mundo democrático gerou 100 milhões de desempregos na crise de 2008, Estela, nós geramos aqui no Brasil 20 milhões de empregos com carteira assinada, emprego formal. Enquanto o mundo rico estava desempregando e da massa salarial, aqui no Brasil nós aumentamos em 74% o salário mínimo. Até 2014, a Previdência brasileira superavitária. Então, veja, eu quero que assine qualquer manifesto pela democracia para as pessoas acharem que a gente só vai ter democracia quando o Bolsonaro não estiver governando esse país. Que eleja você, que eleja qualquer um outro, mas que eleja alguém de bem, alguém com formação humanista, alguém que pense com o coração. Não trata o ser humano como se fosse um algoritmo.
como se fosse um miliciano. Trata as pessoas com respeito. Não trate, sabe, com menosprezo Pernambuco, porque o governador está no consórcio. Não trate. Trate o governador do Pernambuco com respeito, porque ele governa o povo que votou nele. E o povo pernambucano merece tanto respeito quanto qualquer outra pessoa desse país. Então, minha cara, eu não posso, Estela, a entender que as pessoas estão falando sério quando as pessoas fazem, sabe, um movimento que, na minha opinião, não cheira verdadeiro. Agora mesmo em São Paulo tem um movimento Direito Já. Sabe quem está fazendo os Direito Já? Quem derrubou a Dilma. Eu até agora, Estela, eu estou desafiando o Moro, o Dallagnol, sabe, a mostrarem uma agulha de crime que eu cometi nesse país. Eu quero que o Moro explique para a sociedade brasileira o que é crime determinado. Eu quero que o Dallagnol mostre qual é a quadrilha que eu fiz, se lá em Brasília o juiz já desmontou essa tese da quadrilha. E ele depois diz o seguinte, depois de passar uma hora e meia me acusando, fala, não me peçam prova, eu só tenho convicção. Ele que vai cuidar da família dele para as convicções dele e não me condenar. Então, como é que eu posso aceitar que essas pessoas estão falando a verdade? Tem gente boa que assina manifesto e que eu respeito. Eu já assinei muitos documentos nesse país, mas não vou mais enganar o povo. Eu quero saber o seguinte, quem quer democracia de verdade? Democracia não é garantir o direito constitucional do cara comer, é garantir que o povo tenha café da manhã, almoço e janta todo dia, é garantir que a escola pública, sabe, receba a criança não apenas para comer, mas para estudar, é garantir investimento em pesquisa, em tecnologia, em educação, como nós fizemos. Então, Estela, eu acho que sinceramente, eu acho até irônico os caras que caçaram uma presidenta sabendo que ela não cometeu crime, os caras que inventaram 500 artimanhas para poder me caçar, porque, na verdade, a cassação da Dilma era o objetivo de me tirar das eleições de 2018. Ali, agora veio falar para mim, vamos junto, Lula, vamos junto. Olha, eu perdi a minha liberdade política, mas eu não perdi minha dignidade. Não perdi meu caráter. Caráter e dignidade, a gente não acha nenhum shopping em Pernambuco, não acha nenhum shopping no aeroporto, muito menos em Paris. Isso a gente aprende é com o pai e com a mãe. É educação de berço, é a vida. Por isso é que eu dizia na cadeia, não aceito trocar a minha dignidade pela minha liberdade. E não me venha com essa, sabe, tiromela de colocar tornozeleira que eu não sou pombo-correio. E nem aceito ficar preso em casa, porque minha casa é o único lugar na Constituição que eu tenho liberdade e ninguém pode entrar lá. E ainda quer que eu faça da minha casa uma prisão. Eu não sei quantos anos devo viver, Estela, mas esses caras vão perceber que lidar com inocente é diferente de lidar com bandido. O político bandido, quando rouba, que ele é denunciado, ele logo submerge. Eu vou submergir. Está cheio de assessor para dizer, ele vai submergir. E eu não quero submergir, eu quero boiar. Eu quero desafiar essa canalha toda que me condenou a provar um crime contra mim. Aí eu vou morrer tranquilo. Sabe? E eles têm que saber o seguinte, eles têm que fazer um esforço muito grande para não me deixar me candidatar, porque se eu me candidatar, eu vou ganhar as eleições outra vez. E vou acabar com a fome outra vez. E vou fazer que no Nordeste tenha mais escola, tenha mais professor, tenha mais mestre, tenha mais doutor, tenha mais investimento em educação no pequeno agricultor. Eles sabem disso. E é o que eles ficaram com bronca do PT. Colocar a filha de empregada doméstica na universidade, colocar a filha de trabalhador rural na universidade, mandar a gente estudar, fazer pós-graduação em Paris, em Londres. Não pode. Esse PT tem que ser extirpado. E aí estão aí, fazendo o povo viver como se fosse um tempo da escravidão. Ah, o cara que está no Uber é um pequeno empreendedor. Quando tiver uma dor de barriga, ele não vai ter ninguém para ajudar ele. Não existe Estado, não tem previdência social, não tem seguridade social. Olha, como é que eu posso acreditar que essas pessoas estão falando a verdade se eles acabaram de desmontar os direitos que os trabalhadores ganharam no século XX? A pessoa fala, o Lula está nervoso, eu não estou nervoso. Eu não tenho mais idade para me enganar.
Eu já conversei muito. Eu duvido que tenha um brasileiro que diga que o Lula não conversa, que o Lula não dialoga. Duvido. A minha vida foi aprender a negociar. Agora, o que eu não quero fazer é o papel de palhaço nesse país. O que eu não quero é fazer o papel de bobo. Então, essa gente tem que pagar pelo crime que cometeram. Essa gente não é democrática. Essa gente quer fazer qualquer acordo para se perpetuar no poder. Eu não estou disposto a permitir. Por isso, quem quiser falar em democracia tem que defender o impeachment do Bolsonaro. Esse é o limite da democracia. É garantir que as pessoas têm emprego, garantir que as pessoas comam 3 vezes ao dia. O Lula está nervoso? Não, não estou nervoso. Eu estou apenas querendo dizer para o povo, não se deixe enganar mais uma vez. É isso, Tela. É isso. Eu estou naqueles que querem a democracia de volta, mas democracia com dignidade. Democracia com D maiúsculo. Democracia onde o povo pobre, seja sujeito da história e não apenas coadjuvante. É isso que eu quero para o meu país. É isso que eu quero para o meu Nordeste. E tenho orgulho de dizer, Estela, que no meu governo o Nordeste cresceu nível chinês. Sabe? O Nordeste foi a região que mais cresceu no Brasil. Eu tenho orgulho, profundo orgulho. Sabe? Se eu morrer por isso, vou para o céu. Obrigado, ex-presidente Lula. Agora é a vez de Sérgio Torres, que está em Maceió, capital do estado de Alagoas. Boa noite a todos que estão nos vendo nesse momento. Boa noite especial aos nossos colegas de bancada de todo o Nordeste. E o meu boa noite para o entrevistado de hoje, o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. O senhor é uma pessoa que, apesar de estar fora do poder, ainda tem uma popularidade muito grande aqui no Brasil. E durante o tempo que o senhor foi presidente da República, por 2 vezes, o senhor teve a oportunidade de travar conhecimento com muita gente importante, muita gente de influência, tanto dentro como fora do país. Por que o senhor não aproveitou, por exemplo, toda essa popularidade, esse conhecimento que o senhor tem e não liderou uma campanha nacional para conseguir, por exemplo, doações e recursos para ajudar a combater o coronavírus? Por que o senhor perdeu essa oportunidade? Olha, mas primeiro você tem razão, eu fui, eu não sou. Sérgio, boa noite, Sérgio. Boa noite ao povo de Alagoas, boa noite ao governador. Olha... Sérgio, a gente não vai arrumar o coronavírus pedindo favor, fazendo rifa. Não é assim que a gente resolve o problema. Não tem governo disposto a fazer bingo para dar dinheiro para o Brasil. O Bolsonaro virou a pessoa mais repudiada do mundo. É uma pessoa desprezível. Quando eu era presidente, eu fui o único presidente do Brasil convidado para todas as reuniões do G8. Eu e o Bush criamos o G20. Sabe? E nós conseguimos controlar. O que aconteceu na crise de 2008? Foi uma crise causada pelo sistema financeiro, quando o Gordon Brown foi visitar o presidente do Brasil no Palácio do Alvorada. Eu disse para o Gordon Brown, você diga aos seus pares que essa crise de 2008 não foi feita por índio, não foi feita por nordestino, não foi feita por preto ou por pobre da América Latina. Essa crise é uma crise causada pelos olhos verdes da Europa e dos Estados Unidos. Foi uma crise causada pelo sistema financeiro e uma crise que já consumiu mais de 25 trilhões de dólares e não tem um banqueiro preso. Vocês sabem que na questão do subprime, mais de 10 milhões de americanos perderam as casas e não receberam a casa de volta, mas os banqueiros receberam o dinheiro de volta. Então, não é com favor que você resolve esse problema, é com política. É com política. Eu, de vez em quando, vejo alguém mentir na televisão, ou seja, porque vai vir muito investimento para cá, vai vir investimento não sei de quem, porque os empresários vão investir aqui. É mentira, Sérgio. Eu posso te dizer, sabe, um conhecimento de causa. Não é a fala do presidente, não é os olhos do presidente, é a prática humanista do presidente. Ou seja, para você convencer as pessoas a investir no Brasil, você tem que ter, primeiro, você tem que ter respeitabilidade. Você tem que ter credibilidade. E você tem que ter previsibilidade. O governo não inventa uma história todo dia. O governo não mente todo dia. Eu vi um dia dentro no jornal que o Trump conta 11 mentiras por dia. O Bolsonaro deve estar por aí também. O cara levanta 3 horas da manhã para contar mentira.
Então ninguém vai fazer investimento aqui. Uma pessoa que mete no Twitter, uma pessoa que não respeita a Suprema Corte, uma pessoa que não respeita a Câmara, uma pessoa que não respeita o Senado, uma pessoa que não respeita o governador do Estado, uma pessoa que não respeita o prefeito, uma pessoa que não respeita índio, que não respeita mulher, que não respeita meio ambiente, que não respeita nada. Olha, como é que alguém vai fazer investimento aqui? E depois é o seguinte, não tem consumo. Só tem um jeito, Sérgio, de você convencer o empresário a investir aqui. É você mostrar para ele que o povo brasileiro tem dinheiro e pode comprar o que ele produzir. Se você for lá e falar que tem milhões de desempregados, milhões sem salário, sabe, e que não tem dinheiro para comprar o produto dele, ninguém vai investir aqui. Pode você estar pintado de ouro. Esse país já passou por muitas mentiras. Esse país só deu certo quando o trabalhador metalúrgico conseguiu, junto com o povo pobre desse país, chegar à presidência da República. Esse país deu certo. Vocês viajaram para o exterior, eu não estou inventando, vocês são prova que vocês eram respeitados quando mostravam o passaporte brasileiro. O Bush Obama dizia, graças ao Brasil, Nova York está funcionando, está vendendo muito, o comércio americano está vendendo muito. As pessoas mais pobres iam para Miami, iam para Bariloche. Não ia mais um cara aqui de São Paulo para o Piauí de ônibus, não, ia de avião. Isso incomoda muita gente. Aí vamos tirar essa desgraça desse PT para cá. E como é que a gente tira essa gente? Já tentou de tirar o Lula e não conseguiu tirar. Então vamos inventar uma mentira contra ele. Inventa mentira. O que eles pensaram é que eu não ia brigar. O que eles pensaram é que eu ia me enfiar, sabe, dentro, embaixo do colchão e ficar quietinho. Eu poderia ter saído do Brasil, ter ido para qualquer lugar do mundo. Eu fui para Curitiba, porque eu queria provar que o Moro é mentiroso. O Moro não foi juiz, ele foi o cabo eleitoral do Bolsonaro. Você pode olhar na cara do Moro, ele não conversa olhando para a cara da pessoa. Isso é próprio de um mentiroso, que não tem expressão no olho. Então, você acha que eu vou ficar quieto? Você acha que, como é que eu vou arrumar dinheiro lá fora? Quem arruma dinheiro, não precisa arrumar dinheiro lá fora. Um governo decente colocaria a Casa da Moeda para produzir o dinheiro necessário para cuidar do coronavírus aqui no Brasil. É assim que faz o governo. Você não acha que o nosso governo deveria ter vergonha, ao invés de brigar com a Argentina, que é o nosso principal parceiro comercial que compra produto manufaturado? O Bolsonaro deveria humildemente pedir desculpas ao presidente da Argentina e ir lá aprender como é que eles têm o menor número de mortes de toda a América Latina. E ver como é que ele cuidou do povo. É viver, não é ficar falando que tem como é que fala, é um atleta, ex-atleta, e que é uma gripezinha. Essas 51 mil pessoas que morreram até ontem não tem nenhum valor para ele. Essas pessoas são seres humanos. Essas pessoas têm pai, têm mãe, têm filho. Trata isso com respeito. Sabe? Um protocolo que não permite que a pessoa veja o pai ser enterrado. Por que que não libera a pessoa do hospital num caixão lacrado e deixa a pessoa enterrar o seu ente querido? O presidente não tem o menor respeito. Quando perguntaram se o que que ele achava de morrer de 30 mil, ele falou, e daí? Todo mundo vai morrer. Como é que pode ter um ser humano assim presidindo um país de gente tão generosa como o Brasil? Então, o problema não é pedir dinheiro, o problema é ter credibilidade para cuidar do Brasil com as nossas forças próprias. Ah, não tem dinheiro. Como é que ele deu 1,2 trilhão para o sistema financeiro e não quer dar 200 e poucos bilhões para salvar o povo brasileiro? Por que que os banqueiros têm tanto dinheiro? Então, o problema é o seguinte, se o Brasil for pedir dinheiro, ninguém vai dar. Que o Bolsonaro não merece. Não merece. Ele não é um ser humano normal. Ele é anormal. Ele nasceu com a síndrome do mal. Sabe? Tanto é que quem resolve o problema dele não é uma carteira profissional, não é um livro, não é uma escola. É uma arma. É uma arma. Ele acha que tudo se resolve com arma. Sabe? Como se nós estivéssemos preparando para uma guerra. Então, o problema, meu caro Sérgio, não é pedir dinheiro, não. Não é fazer coleta de dinheiro. É o governo assumir o papel de governo, assumir o papel de chefe de Estado e entender que tem muitas coisas
que somente o Estado é capaz de dar conta. Essa pandemia é uma delas. Eu, quando vejo a campanha de solidariedade no Jornal Nacional, o empresário deu 5 milhões, 500 para cada estado, 20% para as contas e tal. Quem deveria estar cuidando disso era o governo federal. Tem dinheiro para isso? Só basta ter decisão. Acontece que o Guedes não tem nenhum compromisso com nenhum de nós. O Guedes tem compromisso em satisfazer, em atender o sistema financeiro. É por isso que ele só fala em privatizar, ou seja, não fala de investimento. Então, eu acho que todas as pessoas que têm respeito por esse país, que gostam desse país, não precisa colocar uma camisa verde e amarela. Não precisa colocar. Saia na rua para conversar com o povo. Vá visitar o sertão nordestino. Vá ver como é que o povo está trabalhando. Vá ver como é que a molecada está estudando se não tem escola, e tem moleque que não tem escola e não tem alimento. A classe média, as escolas pagas, logo conseguiram resolver o problema da aula virtual. E as pessoas pobres? Se o Estado não garantiu internet para as pessoas, como é que vão estudar? E nós vamos apenas aumentar o fosso entre ricos e pobres. Aqueles que, mesmo com a pandemia, estudaram, e aquele que já não estudava de qualidade sem pandemia, agora, com a pandemia, vão ficar um pouco mais atrasado. É um problema de políticas públicas que somente o Estado pode fazer, meu caro Sérgio Torres. No mais, um abraço. E eu espero logo, logo não ter mais o coronavírus para ir nas belas praias de Maceió, tomar um banho e ir nadando até as praias de Salvador e depois entrar as praias de Fortaleza. É isso que eu quero. Obrigado, ex-presidente Lula. E é hora da participação dos internautas. Tem uma pergunta enviada pelo Twitter por Glaucio, do Rio de Janeiro. Ele tem a seguinte questão. Como se reerguer politicamente e financeiramente pós-pandemia com a imagem do Brasil e do governo tão deturpada em tantos países? Olha, eu penso que é uma responsabilidade do mundo saber como é que vai ser o mundo depois da pandemia. Eu vou te contar, não vai ser o mesmo. Nós temos a responsabilidade, eu tenho feito reuniões com os dirigentes sindicais, tenho feito reuniões com muita gente, provocando uma discussão: que mundo vai acontecer depois que a gente terminar essa pandemia? O nosso comportamento, como é que vai acontecer o mundo do trabalho? Como é que as pessoas vão readquirir o direito de trabalhar? Como é que os governantes vão cuidar da política pública? Porque tudo parecia maravilhoso antes da crise. Depois da crise, a gente está preparado e sabendo que, efetivamente, falta liderança no mundo. Falta liderança para tomar decisão. Falta liderança que tenha a coragem de dizer: eu vou lutar contra esse maldito vírus. Eu vou tentar derrotar esse demônio desse vírus. Esse vírus não presta, ele é do mal. Cara, e brigar. Como está fazendo o presidente da Argentina? Como está fazendo? Comprando uma briga todo dia. Os empresários querem abrir o comércio, eu não vou abrir. Eu vou cuidar do meu povo. Depois eu vou resolver o problema do Brasil. Primeiro vamos salvar o povo. É assim que deve ser feito. E eu estou preocupado porque nós estamos com desemprego muito grande. O governo não liberou dinheiro para ajudar o pequeno e médio empresário, o pequeno e médio investidor. Não liberou, portanto, as pessoas estão mandando gente embora, porque não tem como segurar, estão mandando gente embora. E eu quero saber, depois da pandemia, como é que a gente vai recuperar a economia se você não tem um governo fazendo investimento em obras públicas, em infraestrutura, que possa gerar possibilidade de geração de emprego e distribuição de renda. Eu acho que nós todos vamos sofrer um problema muito sério com o resultado do coronavírus. Além de perder milhares e milhares de pessoas, nós vamos ver milhares e milhares de pessoas desempregadas no mundo inteiro. E, sobretudo, mais prejudicado será outra vez o mundo mais pobre. Estamos chegando ao final. Melhor, vamos iniciar agora aqui pela Bahia mais uma rodada de perguntas. Ex-presidente Lula, o senhor aceitou o convite para esta entrevista às emissoras públicas de rádio e televisão do Nordeste. E o senhor, neste mês, recusou um convite para uma entrevista ao jornal O Globo. Por que o senhor adotou essa postura diferente em relação a esses convites? Olha, pela questão da dignidade. O Globo
mentiu durante todos os 8 anos que eu fui presidente da República. E mentia de forma proposital. Eu conversei muitas vezes com o Marinho. Conversei muitas vezes. Só para você ter ideia, nas eleições de 2006, do jornal O Globo, dava mais espaço para a Heloísa do que para mim, que era presidente, era o primeiro da pesquisa. Eles só pararam de dar mais espaço para a Luísa Helena, que foi candidata a presidente, nossa querida Luísa de Alagoas, quando perceberam que ela não tirava a voto do Lula, ela tirava a voto do Alckmin. Aí, quando descobriram que ela tirava a voto do Alckmin, rifaram ela. A Marina foi a mesma coisa. Achava que ela tirava a voto da Dilma. Quando perceberam que ela tirava a voto do Alckmin, rifaram ela. Então, eu não posso aceitar. Sabe o que acontece, o companheiro Juraci? É que um jornal, sabe, que fez um tratado com o demônio para falar mal de mim o tempo inteiro, sabe, agora eu finjo que não tem nada e vou lá dar uma entrevista, está vendo, entrevista até o Lula. Eu não tenho problema com as críticas que eles vão fazer. Mas eu tenho uma coisa que eu acho que é coisa de nordestino. Acho que é coisa de pernambucano, que é uma coisa de orgulho próprio. Eu passei fome na vida. Eu vi a minha mãe de domingo com 8 filhos agarrados no rabo da saia dela, sem ter o que comer. E a minha mãe dizia, amanhã vai ter comida. Eu acho que amanhã nós vamos ter liberdade nesse país. Eu acredito nisso. A imprensa vai ser livre. Por isso que eu comecei o programa parabenizando o programa Giro Nordeste. É uma coisa nova. É uma coisa nova que vocês estão criando. E uma coisa que não pode ser chapa branca. Não é um programa do Nordeste para defender o governo do Nordeste. É para informar as coisas do Nordeste para o Brasil e para o mundo. Não é só o nordestino que fica vendo os programas de São Paulo. É o de São Paulo que fica vendo o programa de vocês também. O Nordeste tem que brigar para ser respeitado. É por isso que eu aceitei o convite de vocês e aceito o convite de muita gente. Mas eu quero ser, sabe, respeitado democraticamente por não aceitar. Eu, por exemplo, adoraria que a Globo, no Jornal Nacional, fizesse um debate entre eu e o Moro. Eu sozinho, entre eu, o Moro e o Dallaiol. Porque eu queria escrachar esses dois mentirosos. Mas não faz. Não faz. Sabe, então... Eu estou aqui, se vocês me convidarem outra vez, eu venho, mas eu não dou entrevista para Veja, sabe? Não dou entrevista para Veja, não dou. Eu já dei entrevista para a Folha de São Paulo, porque a Folha está piorando a cada dia, né? A Folha era muito melhor. É engraçado no Brasil, viu, Jura? Tem que dizer uma coisa, a Globo era melhor quando tinha o velho Roberto Marinho, a Folha era melhor quando tinha o velho Frias, o Estadão era melhor quando tinha o Júlio Mesquita e o Rui Mesquita. Os filhos são bem pior. E os empresários que financiam aquilo, que aquilo está tudo quebrado, são piores ainda. O Azul Garay era muito melhor do que o filho. Então, veja, nós estamos piorando. Nós estamos piorando. Sabe? Então, eu tenho que aproveitar tudo que vocês me deram, tudo que o povo me deu, para dizer a verdade nesse país. Eu não quero morrer sem dizer a verdade. O Moro poderia tranquilamente explicar para o Brasil o que é crime indeterminado e provar para os advogados, por esse cara cometeu um crime. Eu vou prender mesmo. Mas me prender para me tirar da eleição, me prender de forma desavergonhada, sabe? É só vocês assistirem o Intercept. E a Globo não teve a coragem de colocar uma denúncia feita pelo Intercept. Ela só falou 2 vezes no Intercept. Uma para defender o Faustão, que foi da aula de oratória, eu acho, para o Moro. E outra do Roberto Dávila, que foi arrecadar dinheiro para fazer o filme Lula, Filho do Brasil. Só isso. Mas nenhuma denúncia que o Intercept fez, a Globo publicou, dizendo que não sabia se era verdade. Mas as mentiras quando Lula... As fotos minhas conversando com a minha mulher, a foto da minha mulher conversando com os meus filhos, sabe, conversa de mãe com filho, eles publicaram, colocaram no ar. Então, como é que eu posso fingir que não aconteceu nada, Juraci? Falar, não, está tudo bem, olha, um abraço aqui, sabe, esquece o que aconteceu, esquece. Eu esqueço muita coisa, mas essa eu não esqueço. Porque eu
eu carreguei na vida uma lição de uma mulher que nasceu e morreu analfabeta, para ser honesto. Eu conto sempre uma história, Juraci. Eu tinha 10 anos de idade, eu nunca tinha chupado chiclete ping-pong, chiclete bola, sabe? Antigamente era chiclete ping-pong. E eu via as pessoas chupar, eu não tinha como chupar. Eu esperava o cara mascar o dia inteiro para ele me dar o que estava na boca dele para eu chupar. E eu trabalhava no barco, meu tio poderia levar um outro para casa, eu nunca levei. Agora vem um canalha, porque tem uma toga dizer que eu roubei. Vem um moleque irresponsável, como o Delaio, dizer que eu cometi um crime, que eu montei a quadrilha. Quem montou a quadrilha foi ele, para roubar a Petrobras com o Departamento de Justiça dos Estados Unidos. Isso está lá no Intercept. Isso está gravado. Então, é isso. É isso que me faz ser assim. Agora, ele tem que saber uma coisa. Ele tem que saber uma coisa. Eu tenho 74 anos. Me preparo para ter energia, porque eu quero viver muito. Eu gosto da vida pra caramba. Para mim, não tem dia ruim. Sabe? Não tem dia que eu acordo com uma rua, eu levanto rindo. Sabe? Eles estão envolvidos, eles vão aprender a enfrentar um homem honesto nesse país. Ah, então é isso. Por isso que eu não fui no Globo, Juraci. Mas se você me convidar tantas quantas vezes for necessário para o Giro Nordeste, está lá o Lulinha Paz e Amor para falar com vocês. E agora sim, chegamos ao final do Giro Nordeste. Mais uma vez, obrigado, ex-presidente Lula. Quero também agradecer aos entrevistadores, Laísa Félix, da TV da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, Geandra Portela, da TV Antares, no Piauí, Leonardo Marinho, da TV Ceará, Marcos Vital, da TV da Universidade Federal da Paraíba, Estela Vares Saldanha, da TV da Universidade Federal de Pernambuco, Sérgio Torres, da TV Alagoas e Gilberto Lima, da Rádio Timbira, no Maranhão. Muito obrigado também a vocês, telespectadores, ouvintes e internautas que estiveram aqui com a gente. Na próxima semana, o convidado do Giro Nordeste é o governador do Piauí, Wellington Dias. Até lá!